Como é que adivinhou? Um palpite. Ela te deu fora? É, tem 2 dias. Ela já tinha feito isso antes? Ah, não. Claro que não. Ela usa drogas? Drogas? Roberto? Ela nunca fumou um baseado na vida dela. Ela deve ser a pessoa mais careta de Fort Lee. Escuta, onde é que você quer chegar, hein? Quer beber alguma coisa? Ah, não, não, obrigado. Eu estou numa dieta especial, sabe? Nem álcool e nem açúcar e nem... Dançar? Eu vou dançar. Com licença. Com licença. Você leu um artigo no jornal sobre um tal de Mika? Ele foi atirado de uma janela num hotel de Atlantic City. Não, por quê? A Roberta tá envolvida. Roberta? Impossível. É verdade. E tá tentando me incriminar pelo assassinato. Mas quem é Mika, hein? Mas, hein? Quem é Mika? O que ele tem a ver com a Roberta? Ela é ex-parceira dele e eles estavam juntos. Ah, não. Eu acho que você tá enganada. A Roberta não conhece ninguém em Atlantic City. Eu vi os dois juntos. Roberta? Com outro homem? É. Quem? Eu acho que era um gringo. Eu não acredito numa palavra. Mas pode acreditar. Tá a fim de encontrar sua mulher? Mas é claro que eu tô. Legal, então vamos pra sua casa. Minha casa?